Lado. Aqui vocês não ouvem não consigo ouvir o áudio de vocês. Bom, muito obrigada. Não sei se me ouvem. Não? Não. Agora sim. Bom, esta proposta se chama Mudanças Várias do PDP, porque inicialmente havia mudanças adicionais a que eu apresento agora. Mas ao longo das diferentes versões e depois de discutir com a comunidade, vimos que a comunidade aceitava apenas algumas mudanças, que são as que esta versão tem. Basicamente, a experiência que temos com o PDP nos últimos anos, desde que foi aprovado, acho que foi na reunião do Panamá, foi nos mostrando diversos aspectos que deveriam ser melhorados. O primeiro deles, talvez pela tradução do inglês e de outros PDPs, como se aplica, como são aplicados em inglês, falam sempre sobre abandonar uma proposta, quando o autor, na verdade, não abandona, mas a retira. Então, acho que é importante determinar essa diferenciação, porque autores que apresentam isso depois não continuam. E quase nunca esse é o caso. Normalmente decidem, junto com a conversa, com a comunidade, com os moderadores, decidem retirar a proposta. Logo, outro aspecto é no Lascol, aquilo que nós chamamos de mudanças editoriais. Tentamos definir que nos referimos a mudanças editoriais, bom, por gramática, por formas de redação, ortografia, que não mudem a redação que temos na proposta. Por quê? Todo o processo de discussão de uma proposta, quando ela chega ao consenso, é ratificada e passa a ser parte do manual de políticas, quando ela é lida, não tem ela não há uma forma fácil de ver qual foi o caminho que essa proposta, ou seja, no qual essa proposta foi discutida. Então, se eliminamos certas informações, pode ser interpretada de uma forma diferente da qual foi interpretada durante a discussão, durante sua discussão. Essas são as pequenas mudanças que se refletem da seguinte maneira. No primeiro ponto 324, você está tirando parte da tela, agora melhorou? Acho que eu perco parte do texto. Bom, melhorou. No ponto 324, o que dizemos é que, basicamente, modificamos o aspecto que eu já mencionei, que, em vez de falar sobre abandono, falamos sobre retirada. Quando uma proposta não chega a consenso, os moderadores, uma de suas responsabilidades é justamente, segundo os autores, decidir se essa proposta deve ir, ou seja, merece ter uma nova versão. Se não for esse o caso, se a discussão da comunidade define que isso não tem sentido, então eles podem retirar a proposta e não abandoná-la. Essa é a primeira mudança que fazemos com esta versão. Em segundo lugar, como vocês podem ver na tela, do lado esquerdo, temos o texto atual e do lado direito é o texto proposto com a mudança. E coloquei em negrito o que estamos realmente mudando. O resto do texto seria uma duplicação do texto original. Aqui queremos dizer que, bom, isso aconteceu há pouco em algumas propostas, alguns anos, e depois a outra foi a que o Tomás comentou, que não foi ratificada pela diretoria por este motivo. Quando, durante a last call, os últimos comentários, né, há mudanças. O que estamos dizendo é que essas mudanças devem estar refletidas numa nova versão. Não pode ser que o manual de políticas apareça sem o texto da política discutida no last call. É isso que nós estamos fazendo com esta pequena mudança. Então, de fato, é necessário reiniciar a last call, porque houve uma modificação, mesmo que tenha sido apenas de edição, durante essa last call. Essas são as duas mudanças que estamos fazendo. E aqui no last call,
Definimos que, para que seja mais concreto, essas mudanças permitidas na Last Call são exclusivamente de editoriais, ou seja, questões de ortografia, gramática, redação ou algo parecido, sempre que o texto que chegou ao consenso não perca nenhum detalhe, mesmo que seja apenas informativo. Para coincidir, para que coincidam as duas versões, aquilo que foi discutido na comunidade e a versão final. Porque não seja, que não aconteça de apagar a informação que já foi, que constava do original. Assim, os que chegarem depois não vão saber aquilo que foi discutido realmente, não vão poder interpretar, então, a proposta corretamente. Com isso, eu teria terminado, então, a minha apresentação. Tenho mais alguns slides. Tenho aqui a análise de impacto do staff. Muito obrigado, Jordi. Verem que eu perdi aqui o roteiro. Convidamos agora a Mariela Ciris Rocha, staff do LACNIC, para apresentar a análise de impacto em 5 minutos. Ciris quer dizer menino ou menina, criança. Olá, como estão todos? Bom, o Jordi acaba de modificar a proposta, eu vou comentar sobre a análise de impacto. O staff não tem comentários adicionais sobre essa versão da proposta, já tínhamos feito comentários anteriormente, mas temos uma recomendação, uma sugestão. Sugerimos aproveitar a oportunidade, que a comunidade aproveite essa oportunidade para promover um debate mais amplo, para resolver de alguma forma a inconsistência que fica evidente na não ratificação da proposta LAC 2022-3, versão 1. Esta inconsistência, já que eu tenho tempo para comentar, vou aproveitar, tem a ver com o uso dos termos mudanças menores, mudanças editoriais, que são usados como expressões equivalentes. Então, essa é a sugestão que nós fizemos enquanto ao impacto nos sistemas de registro e ou outros sistemas. No caso de que essa proposta, no caso se a proposta for aprovada, deve-se atualizar o sistema de políticas para que contemple a possibilidade de preparar uma versão da proposta e reiniciar o sistema da etapa da Last Call, no caso de mudanças editoriais. Isso é tudo. Muito obrigado, Mariela. Jordi, se pudermos voltar à minha apresentação. Aqui está. De certa maneira, eu estou de acordo com o comentário do staff, que é hora de discutir ou lançar na comunidade esse assunto, ou seja, o que queremos dizer quando falamos sobre mudanças menores. Mas isso não é muito fácil, então entendo que seria bom lançar outra proposta, eu poderia lançá-la e incluí-la na lista de políticas para que todos vejam se querem realmente realizar essas mudanças menores, ou dar alguma nuance. O que propomos aqui no Last Call e antes de alcançar o consenso. São duas etapas completamente diferentes. Mesmo concordando com o staff, eu entendo que o staff não está sugerindo que façamos isso na mesma proposta, que lancemos isso, mas não nesta proposta. Não estamos pedindo uma nova versão desta proposta que incorpore essa sugestão do staff. Seria isso, basicamente. Muito obrigado. Muito bem. Começamos o tempo de discussão para que vocês compartilhem suas dúvidas, seus comentários. Vocês podem fazer com os microfones. Temos Franco Cabreira do LACNIC, que está administrando o nosso Zoom para aqueles que estão participando remotamente. A ideia é que cada pergunta tem 2 minutos e a resposta também tem 2 minutos para ser dada. Comecemos com a discussão, então. Comecemos com a discussão, então.
francômetro. Franco, será que você pode me avisar se tem gente que está pronta para começar a discussão? Olha, primeiro, antes de mais nada, queria dizer que eu estou de acordo com essa proposta. Em segundo lugar, quero convidar as pessoas que estiveram no tutorial de políticas e voltar a lembrar que esse é o momento de usar o microfone e se manifestar. Então, por favor, participem, são todos muito bem-vindos a esta grande comunidade. Ariel, desculpe, não sei se estamos de acordo. Sim, estou de acordo. Aqui não ouço nada. Muito obrigado, Ariel. Também temos as perguntas pela web. Se quiserem fazê-las, podem fazê-las através do Zoom. Muito bem, Franco. Tem alguma coisa no Zoom? Não temos nada no Zoom por enquanto. Muito bem. Aqui na sala não tem mais? Não tem nada. Bom, vamos agradecer então o Jordi. Se não há comentários, passamos então. Um momentinho. Vamos medir a temperatura da sala agora para levá-la em consideração na hora de medir o consenso. Pedimos então que, em três etapas, que levantem a mão. Se estão de acordo, primeiro; se não estão de acordo, segundo; ou se abstêm, em terceiro lugar. O pessoal do LACNIC vai ajudar-nos a contar as mãos levantadas, e aqueles que estiverem no Zoom, vai aparecer uma enquete que provavelmente diga poll ou votação. Lembrem que é apenas uma medição de temperatura e não uma votação com relação à proposta. Então, durante 2 minutos, vamos medir a temperatura da sala. Se aqueles que estiverem a favor da proposta, levantem a mão, por favor. Mantenham a mão levantada, sim, podemos contar. Acho que já contamos. Muito obrigado. Agora levante a mão aos que estão contra esta proposta. Muchas gracias nuevamente. Muito obrigado novamente. Levante a mão então. Levantem a mão aqueles que se abstêm de emitir sua opinião sobre essa proposta. Muito obrigado a todos. A proposta termina suas 8 semanas de discussão no dia 7 de junho de 2023. Portanto, a partir desse dia e até dentro de 2 semanas, os moderadores comunicaremos à comunidade se essa proposta alcançou consenso ou não. Estão todos convidados a acompanhar a discussão da proposta na nossa lista de políticas. Muito obrigado, Jordi. Vamos um aplauso para o Jordi. Obrigado.